Boa tarde, tudo bom, gente? Estamos aqui no MAM, o sol está começando a se pôr e a gente vai ter mais uma atividade relacionada a esse evento maravilhoso produzido pela Trevo, Oficinas do MAM. As oficinas do MAM estão acontecendo para marcar 60 anos do MAM e 40 anos das oficinas. Tivemos uma mesa, um seminário, uma mesa maravilhosa com Pasqualino Juarez e Chico Liberato na semana passada. E hoje nós vamos ter um workshop de história da arte. Quando a gente fala história da arte, a gente imagina um vasto campo de compreensão, de conhecimento, e realmente é, porque a gente, todos os povos do mundo produzem suas formas artísticas, né? Em várias épocas diferentes. Mas a gente vai centrar aqui uma linha que vem desde a pré-história até a arte contemporânea, da arte ocidental, e o nosso foco principal é procurar compreender, despertar a percepção para a questão da espacialidade nas artes. A espacialidade nas artes é uma coisa interessante, né? Porque a gente começa pensando em pintura, mas a gente sabe que ao longo do tempo a pintura vai sofrendo uma série de modificações. E a pintura chega um momento que ela quer se expandir, ela quer sair da tela, ela quer sair da superfície bidimensional para um espaço tridimensional. E aí a gente vai ver várias experimentações antigas onde o homem tenta mensurar, captar, se envolver com o espaço tridimensional representado numa superfície plana. Isso é muito interessante. Até que, na arte moderna e contemporânea, a gente começa a ter as expressões em vídeos, em instalações, performances, ocupações. E hoje a gente tem uma produção artística muito ligada à questão espacial, à experiência do corpo no espaço. Então, essa questão espacial nas artes, elas têm sido foco de constantes reelaborações. E a gente vai ver um pouco disso aqui. Então, o nosso workshop de história da arte, ele está centrado nessa questão da espacialidade na arte, ok? Então, gente, eu trouxe algumas imagens possíveis, né, da gente poder ver em uma hora e meia de fala, mas o objetivo dessas imagens não é fazer com que a gente decore datas, decore coisas, mas que a gente exercite um pouco o olhar, a percepção, para a gente poder ver uma obra com outros olhos, tá? Então, assim, eu sei que aí do outro lado tem muitas pessoas que são da área de arte, que já lidam com essa questão nos seus trabalhos, e tem pessoas leigas, tem pessoas que são amantes da arte, pessoas que estão de olho nas oficinas que vão acontecer lá em março, né, gente? Então, vamos lá, né? Eu sou Giovana Dantas, sou artista plástica, sou professora do Instituto Federal da Bahia, em Simões Filho. Eu tenho uma graduação em artes visuais, um doutorado em artes cênicas pela UFBA. E trabalho no curso de licenciatura na formação de professores pela UNEB, pela CAPES. Sou conselheira do Instituto Sacatar. E sou artista plástica, colega, amiga de muitos de vocês, e isso é muito bom ter essa consciência aqui, né? Então, para começar o que eu vou falar para vocês, eu trouxe um trabalho de Juarez Paraíso. Porque Juarez estava aqui na semana passada. Juarez faz parte da história aqui desse museu, dessas oficinas. Eu não sei se vocês tiveram a oportunidade de ouvir a fala que aconteceu nessa mesa, com Juarez, Pasqualino e Chico Liberato. E foi muito emocionante, porque é um depoimento vivo, né, de todo o empenho que esses jovens artistas modernos tiveram para implementar as oficinas, para fazer as bienais. E isso é uma parte muito importante na história da arte da Bahia. Mas voltando aqui ao trabalho de Juarez, eu trouxe um projeto que ele fez para um mural. Esse projeto é de 1999. Esse projeto é feito em lápis de cor, técnica mista e alguma coisa de computação gráfica. E por que esse trabalho para começar nosso entendimento sobre o espaço?
Porque existe uma tendência natural da gente usar a perspectiva, o desenho em perspectiva, para representar o espaço. A gente cria linhas de fuga, né? E coloca aquele objeto de forma tridimensional, um espaço tridimensional. Isso é muito bacana, foi usado no Renascimento, é usado até hoje, tem sido usado pela galera do grafite 3D, maravilhoso. Mas durante a arte moderna, como os artistas modernos precisavam romper com a arte acadêmica do século XIX, existe um posicionamento desses artistas para elaborar uma outra possibilidade de representação do espaço. Que é essa possibilidade que a gente vê aqui, eu estou olhando para a tela e olhando para vocês, né? Aqui no trabalho de Juarez. Então, para representar o espaço, a tendência da arte moderna não é fazer o mesmo desenho em perspectiva que a gente viu no século XIX, nas paisagens, de forma bem acentuada no Renascimento. A gente vê aqui que ele cria planos, sucessão de planos. Primeiro plano, Irmã Dulce carregando Jesus como se fosse um Pietá. Pessoas envolvidas ao seu redor, todas acumuladas, juntas, formando o primeiro plano em textura azulada, porque essas pessoas são sublimes para ela. Atrás, mais um plano, acentuado porque está no cinza. Essa diferença do azul para o cinza já nos dá uma sensação de aprofundamento espacial. No terceiro plano, lá atrás, você vê as casas assim esboçadas levemente. Então, essa maneira de sucessão de planos, tamanhos de figuras, aplicação da cor, é que vão realizar no campo visual a ideia da espacialidade. Diferente da perspectiva que durou do Renascimento até o século XIX. Para configurar, assim, a figura principal de Irmã Dulce, a cor amarela, que contrapõe com o azul e destaque para ela. Então, eu estou mostrando esse mural para falar, então, do espaço. Como Juarez concebeu o espaço como um artista moderno. E eu tenho, assim, muita alegria de dizer que eu fui aluna de Juarez e essa aula eu tive com Juarez. Então ele nos ensinou, ele nos clareou sobre essa questão, né, da construção do espaço na pintura, independente da perspectiva. Fotografei um livro que eu tinha em casa, porque tem o mural aplicado no local onde era o galinheiro de Irmã Dulce, aqui na parte de baixo do livro. Eu trouxe só para a gente ter uma ideia de localização. E aqui um outro trabalho de Juarez, que é um mosaico com pedra portuguesa, no edifício lá na Vitória, no Largo da Vitória, chama Monsenhor Marquês, é de 1978. Então a gente sabe que Juarez tem um forte trabalho com essas formas orgânicas, e essas formas também elas têm um poder de envolvimento corporal, porque nós temos uma forma de estar, de ser, de organicidade do nosso corpo. Quando a gente tem contato visual com essas formas, a gente se identifica, a gente sente uma atração. Então, o trabalho de Juarez é muito orgânico e muito convidativo à experiência corporal. E isso, quando ele faz isso, ele está operando dentro da perspectiva da construção de uma espacialidade. Trouxe um outro trabalho que é de Pascoalino Magnavita, que estava com a gente, né, lá na semana passada. E aqui é o prédio, o edifício do Instituto Federal de Simões Filho. E aí a gente vê como Pascoalino também pensa o espaço, a espacialidade na arquitetura. Então, como ele concebeu para esse instituto, que é um centro de educação, espaços muito grandes, com ventilação natural, com iluminação natural. Como ele vê isso, né? Como ele buscou essa ideia espacial de abertura que tem tanto a ver com a pessoa que ele é, né? Uma pessoa tão de cabeça aberta e tão bacana, que também foi meu professor, e eu falo isso com muito carinho, né?
Então, o Instituto Federal da Bahia de Simões Filho tem uma coisa muito linda, que é uma cobertura numa sucessão de abóbadas. E isso permite grandes vãos sem coluna, que dão, de novo, uma ideia espacial muito ampla, muito bacana. É uma invenção lá de Roma, do século I, uma coisa maravilhosa que ele traz e coloca aqui no projeto dele, né? E aqui você vê como ficou aqui a sala de arte lá do Instituto Federal do IFBA de Simões Filho. E é lá em cima, nessa imagem, a gente vê a sucessão de abóbadas, está vendo? Essa sucessão tem um cálculo matemático aqui que o vão é muito grande e não tem coluna e são espaços abertos maravilhosos. Então a gente fala um pouquinho de espaço dentro de um pouquinho só, né? No trabalho de Juarez, no trabalho de Pasqualino. E aqui a gente entra da pré-história, né? Como prometido aqui para o nosso encontro, né? Por que começar da pré-história? Porque é instigante essa primeira imagem que se tem notícia produzida pelo homem. E é instigante também porque lá no Paleolítico Superior, que data de 30 mil anos antes de Cristo, já existiam essas mãos nas paredes. Nós temos aqui também mãos nos sítios arqueológicos do Brasil também, com datas diferentes também. E parece que é uma coisa que se espalha pelo mundo inteiro. Então, por que será que o homem, quando fez essa pintura, ele colocou a mão lá? Como é que a gente vai saber? A gente não sabe. Pode ser uma marcação de território, pode ser. Mas o fato é que colocar a mão numa parede, soprar o pigmento em volta, isso requer um envolvimento corporal e espacial também na concepção dessa imagem. Então, para conceber essa imagem, existe um movimento quase que performático de se jogar nessa superfície, de se envolver com essa superfície. Então, essa imagem, ela é um índice, ela é um traço, ela é um vestígio, uma marca. Então, a pintura pré-histórica, ela é muito envolvente. Mas, por incrível que pareça, a mão em negativo, uma das primeiras, ela é muito mais. Ela é incrível, né? Então, eu falo dessa espacialidade do corpo do artista com o suporte, onde ele vai colocar a mão, ele vai se aproximar com o seu corpo, ele vai querer marcar parte de seu corpo lá. E isso tem uma questão espacial envolvida nesse ato. Dei um pulo muito grande. E fui parar lá em Jackson Pollock, em 1950, que a gente vê esse pintor, como é que ele pinta, velho? Ele sobe na tela e joga tinta. Ele joga seu gesto em cima dessa tela. E aí a gente vê também como a pintura, ela fica com a marca do seu fazer. A gente chama de pintura gestual. E é diferente também. É um tipo de pintura onde a construção espacial desse trabalho se dá através do envolvimento corporal do artista, do gesto. E essa marca do gesto fica nos traços da pintura, fica no ritmo da pintura, que aqui ele chama de ritmo de outono. Bem, essa questão da representação do espaço numa superfície plana, ela é mesmo muito antiga. Porque aqui eu vou passar uma série de imagens de pequenas vilas perto de Pompeia, que foram soterradas pelo vulcão Vesúvio no século I, no ano de 79 d.C. Vocês sabem que Pompeia foi totalmente soterrada e no século XIX, eu acho, foi descoberta. O local onde ela estava, debaixo da terra, debaixo do mato, foi descoberto. E quando fizeram as escavações, aparece essa cidade com muitas obras de arte, muita história, muita documentação. Então, a gente vê nesses murais de Pompeia essa tentativa da representação espacial para ampliar o ambiente da casa. Então, a gente vê no século I um ensaio
do que vai acontecer no século XV, no Renascimento, com a sistematização da perspectiva, do desenho em perspectiva. Incrível, no século I, olha só, uma pintura colocada dentro de uma sala para ampliar o espaço. Então, assim, é legal que a gente veja isso, né? A gente, quando vê os trabalhos contemporâneos, a gente diz, ó, gente, o pessoal lá de Roma, do século I, estava fazendo lá pinturas ilusionistas. O pessoal do século XVI estava fazendo pintura 3D. E a gente vai ver aqui isso, entendeu? Então, essas vilas próximas à Pompeia têm esse ensaio do que seria o desenho em perspectiva do Renascimento, do que foi, né? Do que seria, do que foi. Então a gente vê uma perspectiva insinuada no desenho. Isso é muito legal, é muito instigante. Mas na Idade Média a gente tem uma outra situação. A Idade Média chega e cria uma espécie de clausura nas mentalidades e nas representações. Então você vê como aqui o espaço ficou reduzido. A profundidade espacial, ela é reduzida. Não há compromisso em representar algo de forma realista. Há um compromisso em usar a pintura para representar dogmas da Igreja Católica. E aqui a gente vê um Jesus de frente, muito colorido. Como figura principal, ela está no centro, ela está dentro de uma circunferência oval e ela está rodeada de anjos e outros personagens menores tamanho, que significa o grau de importância. E mostra as mãos feridas, mostra os pés feridos, mostra o livro sagrado. E tem toda essa ideia de uma pintura que não é realista, não tem profundidade, como a gente viu o ensaio da profundidade lá em Pompeia, lá nas paredes das vilas próximas à Pompeia. E é um colorismo muito grande. Mas no final da Idade Média, no momento que a gente chama de gótico, aparecem vários artistas expandindo esse espaço que ficou tão restrito na pintura medieval. Quando eu falo isso, não é que não seja maravilhosa a pintura medieval, é maravilhosa, entendeu? Mas a questão espacial era restrita. Então a gente vê no trabalho de Giotto di Bondone, no século XIII, no momento que a gente chama de gótico, pintura gótica, que os personagens começam a ter volumes, claro e escuro. A arquitetura do castelo, ela, atrás dessa edificação, ela tem linhas de fuga. Então a gente vê que no pré-Renascimento, na passagem da Idade Média para o Renascimento, na pintura gótica, a gente vê já uma insinuação da abertura espacial que vai acontecer no Renascimento. Essa abertura espacial tanto é relativa a essa profundidade de campo, através da insinuação das linhas em perspectiva, como pela representação realista dos personagens, seus volumes, claro e escuro e as suas dimensões. As pessoas são do mesmo tamanho de Jesus. Não tem uma hierarquia de tamanho esses personagens. Essa ideia de um cosmo infinito, ela é um mito na Idade Média. Você acreditava que as pessoas iam navegar e ia cair num abismo cheio de monstros. Mas a gente sabe que no século XV existe todo o um movimento econômico das grandes navegações e do desenvolvimento das tecnologias para adentrar os mares, da chegada à América, né, ao Brasil. E eu trouxe uma xilogravura que eu acho incrível, que é o homem ultrapassa a barreira do cosmo limitado da Idade Média. Então, a gravura que ele, né, fura o cosmo com a cabeça e olha o que tem lá atrás, ele quer conhecer. Então, é esse homem científico do Renascimento que vai começar a mudar as representações espaciais na pintura. Só que para conseguir fazer essa representação espacial em perspectiva,
de maneira científica, eles têm várias técnicas. E aqui a gente tem uma xilogravura de Dürer e ele vai mostrar como se faziam vários estudos para conseguir desenhar um volume em perspectiva, uma deformação. Então, existe essa técnica desse vidro quadriculado, né, onde o artista vai, através dessa técnica, conseguindo colocar na superfície plana a ilusão do volume em perspectiva. Então, várias pessoas, essa técnica é tão efervescente que os artistas representam a técnica nos seus trabalhos. Eles desenham para que as pessoas vejam, saibam dessa efervescência do desenho em perspectiva. E no Renascimento, então, essa perspectiva ela vai ganhar uma dimensão muito forte. Então, aqui a gente tem um quadro do começo do século XVI, de Rafael Sanzio, que é a Escola de Atenas. Vocês sabem que era uma prática no Renascimento você rever valores, ideias, filosofia do passado grego-romano. Então, aqui seria uma escola de filósofos, onde ele coloca Platão e Aristóteles no centro, mas todo o trabalho é fundado numa perspectiva com ponto de fuga no centro. Então, eu estou correndo aqui o cursor nas linhas de fuga que vão para o centro, onde estão essas duas figuras principais. Além dessa característica, a pintura renascentista é uma pintura estável, porque é um momento científico mais racional, mais estável. E a gente vê a apresentação de várias linhas horizontais nesse trabalho. Aqui sobre a cabeça dos apóstolos, você tem uma linha nas escadarias, no chão. Aqui tem outro volume horizontal. Essa horizontalidade dá a ideia de equilíbrio, de calma. Além de tudo isso, existe uma coisa importantíssima na pintura renascentista, porque é o homem que já descobriu a infinitude do cosmos. Atrás dos personagens, você tem uma abertura, uma janela para o infinito. Então, você não tem uma sala fechada, você tem uma janela aqui, uma abertura, uma porta para o infinito. Então, essa ideia de infinito, equilíbrio, ponto de fuga no centro, na perspectiva acentuada, a referência aos valores gregos romanos aqui na decoração e na arquitetura, e a existência de diversas marcações de horizontalidade nesse trabalho. Essa forma de desenhar, de pintar, ela se replica em muitos artistas no Renascimento. Eu trouxe outro trabalho de Da Vinci porque eu quero fazer uma relação com o trabalho de Tintoretto, que é um pouco depois, vem um pouco depois. Então, a gente tem aqui, em pleno Renascimento, no século XV, a Última Ceia de Leonardo da Vinci, que tem a mesma estrutura da Escola de Atenas, de Rafael. A gente tem Jesus como figura principal, no centro da composição. A gente tem as linhas de fuga se dirigindo para esse centro, atrás de Jesus, um espaço que se abre para o infinito e uma horizontalidade marcada porque o ângulo de tomada, né, dessa cena é um ângulo frontal. Jesus como figura principal também está triangulada, não sei se vocês veem, e nessa triangulação você tem um contraste forte de azul com vermelho, que são cores primárias. Tudo isso ajuda a destacar a imagem de Jesus, a triangulação e as cores, o contraste de cores primárias. Vocês sabem que dentro da teoria da Gestalt, não sei se vocês conhecem, é uma das formas que a gente tem para analisar a obra de arte. A gente sabe que o campo formal, ele consegue chegar ao seu grau de equilíbrio pelo equilíbrio dessas forças, desses elementos. Direção, textura, cor, movimento. E isso aqui a gente usa legal para poder enxergar essa diferença, por exemplo, com o trabalho de Tintoretto.
que é do século XVI. Tintoretto seria um maneirista. O maneirista não é muito visto assim na história da arte. Se passa muito por cima do maneirismo, que é um espaço entre o Renascimento e o Barroco. Seria um espaço de insubordinação às regras do Renascimento. Então, a gente tem vários artistas maneiristas que seriam artistas rebeldes, insubordinados. E um deles, né, é o Tintoretto. Você tem o Arquimboldo, você tem El Greco, com as deformações que vão ser precursoras do impressionismo moderno. E aqui o Tintoretto, vamos lá. No trabalho de Tintoretto, você vê que o ponto de fuga se desloca para a lateral. Todo o fundo do trabalho é cheio de formas envolventes, arredondadas, volumosas. O contraste de claro e escuro é muito marcado. Claro aqui, onde está Jesus, sobre a cabeça dos apóstolos, escuro o ambiente. A ceia de Tintoretto é uma festa maravilhosa, é uma muvuca. Parece até uma festa baiana, né? Porque tem cachorro, tem mulher colocando água, as pessoas têm movimento, seus corpos estão dançantes, contorcidos, maravilhosos. Então, isso é o prenúncio do barroco. Então, a gente vê bem a diferença das mentalidades, como se representa a mesma cena bíblica, como se vê em momentos diferentes. Ainda aqui nessa imagem, eu gostaria de ler um pequeno trecho de uma autora chamada Fay Gostrover, que faz uma análise desse trabalho muito interessante. Deixa eu ver se eu consigo achar aqui. Olha, vou ficar devendo essa leitura, porque ela não está aqui. Mas ela fala o seguinte: como o homem barroco se vai diferenciar do homem renascentista. Certo? E isso a gente vai ver aqui também. Nesse momento que se chama maneirismo, dessa passagem, como esses maneiristas fazem experimentações que são chamadas de anamorfoses. Anamorfose é a possibilidade de você construir uma imagem refletida a partir de um desenho deformado dessa imagem. Uma espécie de brincadeira, de jogo das ilusões. A anamorfose, ela foi retomada agora no século XXI. Por artistas, pessoal do grafite, numa pintura chamada 3D, aqui é um mural de cobra em Belém. E ele insinua que existe uma rua onde não existe. Só que para você ter esse efeito da rua, você tem que estar em um ponto fixo. É um ponto que é o melhor ângulo para você ter o máximo de ilusão dessa perspectiva. Você veja que no século XVI isso existiu e agora a gente está vendo atualmente. Aqui também é outra grafite 3D. Sempre lembrando que você tem um ponto de vista único para poder ter a melhor possibilidade da ideia de ilusão. E aqui eu quero chamar a atenção para um trabalho que está no metrô de São Paulo, na Estação da República, chamado Momento Antropofágico com Oswald de Andrade. É de 1990 e de Antônio Petkov. O que que chama a atenção nesse trabalho? Que já em 90 ele resgata essa pesquisa da anamorfose. Aqui, nesse trabalho, você tem no centro uma coluna de aço, uma base de pau-brasil
essa deformação que reflete o rosto de Oswald na coluna de aço e duas imagens deformadas, à esquerda e à direita, que elas se reconstituem a partir do ponto de vista do transeunte, de quem vai passando aí. Então, eu trouxe esses trabalhos porque a gente pegou lá o maneirismo do século XVI, pegou a pintura atual 3D e pegou esse trabalho de 90, que é fascinante. Então, aqui é uma foto maior do trabalho. Essa anamorfose, ela também é usada nas pinturas barrocas de teto de igreja. O que acontece com essas pinturas? Você também precisa ter uma localização central para você poder observar da maneira mais ilusionista possível o que está aí. Aqui é um trabalho de Andrea Pozzo, em Roma. É de 1685, então século XVII na Europa, barroco. E o que que a gente vê nesse trabalho? Coisas do barroco. O que acontece no barroco, gente? O barroco é o momento que vai se manifestar várias formas de arte ao mesmo tempo e uma conversa com a outra. O barroco é o momento da contrarreforma, que vai ser uma reação à reforma protestante. Então, essa contrarreforma, ela utiliza esse barroco como uma linguagem de apreensão, de envolvimento do fiel. No barroco, existe uma coisa muito contemporânea que a gente pode ver nessa imagem, que é dessa mesma igreja, que é de Andrea Pozzo, que é um detalhe. O barroco começa como escultura, passa pela pintura nas paredes, as pinturas vão virando escultura, a escultura vai virando arquitetura, de novo lá em cima um teto ilusionista de pintura. O que é isso? A gente vê que o barroco é uma linguagem que permite um trânsito de imagens de expressão para outra. O barroco corre fluidamente de um lugar para o outro. Então, eu vou dar um outro pulo aqui, que é falar que existem analogias do barroco com a arte contemporânea. Quando a gente pega um trabalho, por exemplo, de Peter Greenaway, que é um diretor de cinema, artista plástico, a gente diz que ele trabalha numa perspectiva desse trânsito barroco de imagens. Ele pega pinturas, coloca no cinema faz projeções, trabalha com óperas e usa sempre uma linguagem mista nos seus filmes. Claro que a linguagem do cinema implica uma coisa chamada narrativa clássica, que é a narrativa mais realista, e que no caso do Greenaway ele não vai usar. Ele tem um outro, ele constrói um outro tipo de narrativa, que a gente chama anti-ilusionista, que ele diz a gente o tempo inteiro, isso aqui é cinema. Então eu estou usando várias linguagens misturadas no meu cinema, porque eu não almejo contar, falar de uma realidade ou seguir um esquema narrativo, começo, meio e fim, dentro daquele esquema aristotélico. Então, estou falando isso para fazer essa analogia do barroco com essas linguagens contemporâneas que transitam de pintura para escultura, escultura para vídeo, e essas imagens, elas vão, são imagens de passagem dentro da arte. A forma barroca, eu vou ler um pequeno trecho aqui. A forma barroca se configura em infinitas dobras. A gente pode lembrar aqui, eu não trouxe a escultura, a Pietà, de Michelangelo, no movimento contínuo. O princípio da dobra é acrescentar sempre um rodeio, fazendo de todo intervalo lugar de um novo desdobramento. Olha que bacana, né? Essa imagem, eliminando toda a fronteira. Então, se o barroco é dobra sobre dobra e quer eliminar a fronteira, a gente tem esse trânsito no barroco, que a gente pode fazer analogia com a arte contemporânea, que usa as tecnologias, onde transitam imagens de todo tipo, migram de um
de um meio para outro na construção da espacialidade na obra de arte. Bom, ainda no Barroco, importante a gente ver que existia um esquema geral de representação, um esquema espacial muito forte. Então, a gente tem uma descida da cruz aqui ao lado de Rubens e uma descida da cruz aqui ao outro lado de Caravaggio. Quando a gente olha essas duas representações, elas têm duas diagonais tão marcantes, tão fortes, né? Essas diagonais, elas começam, no caso de Rubens, aqui, ó, no cotovelo desse personagem, e vai descendo pelo braço de Jesus, pela perna, pelo pé, e chega aqui finalmente nessa parte inferior da última personagem que está abaixo. Aqui também a gente tem um esquema diagonal muito forte. São essas diagonais no Barroco que marcam essa instabilidade, esse movimento que a gente vê na arte barroca. Então, a gente está falando aqui barroco europeu do século XVII e como essas figuras se apresentam, né? Como essas figuras se apresentam dentro de um esquema de representação espacial, de volumes, né? E de movimento. Bem, em especial, eu trouxe aqui o quadro As Meninas, de Velázquez, que é um quadro instigante, que é uma daquelas propostas de questionar a representação já no século XVII. Então, o pintor do século XVII questiona a própria representação. Coisa que a gente vai ver de forma mais contundente na arte moderna, século XX. A gente vê nesse quadro o pintor pintando o quadro que nós vemos agora. E ele olha para nós. Os personagens na frente também nos olham. E a gente pode dizer que ele representa a representação. Se ele representa a representação, ele anula essa questão da representação. Ele diz a nós, desde o século XVII, que ele está dizendo: isso aqui é uma pintura, é uma construção. Existe um ensaio maravilhoso de Michel Foucault sobre esse quadro, no livro As Palavras e as Coisas. Eu vou ler só uma frasezinha que ele coloca, que ele fala desse trabalho, né? Talvez este quadro de Velázquez figure como que a representação da representação clássica e a definição do espaço que ela abre. Ela intenta, com efeito, representar-se a si mesma com todos os seus elementos. Com as suas imagens, os olhares a que se oferece, os rostos que torna visíveis, os gestos que a fazem nascer. Então, é instigante demais esse trabalho de Velázquez, ele é um marco na história da arte, porque ele faz uma, prenuncia o questionamento da representação. Bom, isso é uma construção de espacialidade, essa forma de envolvimento, de questionamento, de presença, é uma forma de espacialidade na pintura. No século XIX, finalzinho, os pintores começam a romper de outra maneira também com a representação realista, criando uma forma espacial, uma espacialidade diferente. Aqui a gente tem o trabalho de Cézanne. E Cézanne, ele vai romper com a facilidade de você copiar uma paisagem, uma natureza morta. Ele vai criar o seu próprio movimento. Então, a pintura de Cézanne, ela é densa, ela parece uma estrutura
Porque Cézanne se colocava horas diante do seu objeto para poder desenhar esse objeto. E ele como que captura várias partes, vários pontos desse objeto ao mesmo tempo, isso se concentra numa imagem só. Dá essa solidez ao trabalho de Cézanne. Esses são artistas que vão rompendo com o realismo da pintura acadêmica. Cézanne, no caso, é considerado um pós-impressionista. Cézanne e Van Gogh. Então, o trabalho de Cézanne é muito importante para o que virá no século XX, que a gente chama de arte moderna, principalmente para o cubismo. Eu vou dar uma paradinha para perguntar à produção se existe alguma pergunta. Tá, ótimo. Então, gente, como está meu tempo, produção? 40 minutos. Então, falando da espacialidade desses artistas que vão chegando perto, né, do século XX, que vão rompendo, vão transformando esse espaço, a gente tem um artista maravilhoso. Meu amigo veio pegar aqui. Matisse. Então, eu gostaria que vocês observassem esse trabalho de Matisse. Qual é a sensação que passa? Como eu gostaria de conversar com vocês, né? Para a gente poder fazer um bate-volta, mas vou imaginar que ele existe. Então, a gente vê Matisse retratar uma cena cotidiana. Matisse não retrata mais de forma realista. Ele está, né, naquele caminho, naquela caminho daquela busca da arte moderna. Ele já está lá. Então, o que, que nós vemos nesse trabalho? Nós vemos insinuações de perspectiva, do desenho em perspectiva. Olha a cadeira, uma linha de fuga. Uma linha de fuga na mesa. Mas existe uma coisa em Matisse que é o jogo de figura e fundo. Quando a gente vê uma imagem, seja ela de fotografia, de cinema, teatro, quando a gente compõe imagem, compõe uma cena, existe uma relação básica que é chamada relação de figura e fundo. Por exemplo, a Mona Lisa é uma figura muito destacada dentro de uma paisagem mais retraída, diluída. Então, ela é uma figura, ela tem um fundo bem destacado. Nesse trabalho aqui, Matisse faz um jogo no nosso olhar. Ele brinca com a gente. Por quê? Ele coloca o mesmo vermelho do fundo, é o vermelho da mesa. Os objetos estão na mesa, mas parece que eles escorrem pela mesa. Então ele vai oferecendo princípios da perspectiva e vai desfazendo esses princípios através do jogo das formas. Sobre o vermelho, você tem pequenas figuras, claro, em destaque, em azul, amarelo, porque, óbvio, vermelho, azul e amarelo são cores primárias, estão em choque visual forte, né? As cores primárias e as cores complementares estão em choque visual máximo. E ele coloca figura, fundo, mas o que acontece? O vermelho é uma cor vibrante. É uma cor que avança no nosso olhar, no processo de visão, o vermelho avança. Ele como se empurrasse, se projetasse para frente. Então, a gente vê um jogo de figura e fundo reversível. Eu chamo de reversibilidade no trabalho de Matisse. Então, a gente vê a parede vermelha como se fosse figura, a mesa como se fosse fundo, e elas se interpenetram, porque são da mesma cor. A gente vê um quadro na parede que é verde, que é uma cor complementar do vermelho e por isso se choca visualmente fortemente com esse vermelho.
E esse quadro, às vezes é um quadro, às vezes é uma janela. Então ele de novo brinca com a gente, isso é figura ou é fundo? Então, o que eu chamo a atenção, marcando nossa linha de pensamento aqui hoje nessa fala, é essa questão das espacialidades. Como isso acontece de várias maneiras, né? De várias formas, ao longo da história da arte. Então, sempre há um jogo espacial, em geral, em tudo que se faz, em tudo que se forma. Bom, nessa dimensão da quebra do realismo, da quebra da perspectiva, nada foi mais contundente do que as colagens cubistas. Aqui a gente tem um trabalho de Picasso, chamado Guitarra, do começo do século XX, e a gente olha assim como ele consegue colocar junto coisas tão de naturezas diferentes. Pedaço de jornal, pedaço de papel de parede, desenho. E são coisas tão distintas que, quando colocadas juntas, elas criam uma espécie de choque visual. Esse choque visual é uma coisa importantíssima na arte. Se a gente pega o cinema, se a gente pega a cena da escadaria de Eisenstein, é uma lição de filmagem, de edição, que fala desse choque. E essa ideia do choque se relaciona à colagem cubista. Para esse trabalho, eu gostaria de ler um trecho. Eu estou falando com vocês, estou olhando o trabalho, porque ele me atrai demais. Ele está aqui, né? Mas eu também estou olhando para vocês. Então, eu gostaria de ler um trecho do professor Ewald Hackley, professor lá da pós-graduação. Do programa de artes cênicas da UFBA. Ele foi meu orientador de doutorado. E eu vou pegar esse trecho agora, agora eu vou achar o texto de Hackley. Olha, então ele fala, eu vou ler esse texto sobre esse trabalho, tá? Pode-se dizer que nenhum outro movimento modifica tanto o raciocínio criativo nas artes, principalmente no teatro, e de forma tão duradoura do que o cubismo. Os seus pintores, por volta de 1908, revolucionaram com o método da fragmentação, o sistema de representação pictórica. Picasso, Juan Gris, Braque e outros combinam várias perspectivas, ângulos, contrastes entre si, de um mesmo objeto, na tela plana de uma só pintura. Com isso, os cubistas rompem com a convenção do sistema de perspectiva, com o ponto único e fixo da abordagem visual, porque a perspectiva existe, mas ela tem um ponto único de vista, principalmente a renascentista. Se você não se coloca naquele ponto, você não usufrui daquela ilusão espacial. Então, eles dinamizam o registro visual quando introduzem, semelhante a Einstein, ou a Eisenstein no cinema, ou Einstein na teoria da relatividade, o tempo como quarta dimensão, Hackley afirma. Então, a partir de 1912, Picasso e Braque inserem a pintura fragmentos, restos de materiais apropriados do cotidiano, como eu falei para vocês, né? Resto de ticket, de metrô, de jornal, papel de parede, de natureza distinta. E entra em choque entre si esses materiais. Isso tem um conceito, provocando enorme tensão na obra. As obras que trabalham com materiais dispares, em choque, elas criam tensão. Elas são obras tensionadas. As colagens cubistas trazem um novo referencial de espaço e tempo. Nela, a superfície trabalhada apresenta muito mais a configuração de processos operacionais, ou seja, a gente está vendo uma forma operacional, uma forma de operar do artista colocada na obra, do que uma simples experiência visual. Então, como se modelasse um pensamento para toda a arte contemporânea. A estética da colagem, do choque,
dessa dimensão que vem da colagem cubista, do choque cubista. O artista se torna um inventor de justaposições de elementos descontínuos e diferentes, fato que altera a natureza dos processos artísticos. Então, aqui por diante, a natureza dos processos artísticos, eles também entram em modificação, não só na pintura, mas em vários campos da arte. Que bom esse texto aqui eu achei, né? Consegui ler. Então, a gente está vendo a importância como marco da colagem cubista para o que a gente abordou lá atrás sobre o barroco ser uma arte, um momento onde uma arte interpenetra a outra, a escultura vai para a pintura, que vai para a escultura, e vai tomando espaço, o envolvimento do espectador. E essas contribuições vão elaborando um campo de quebra da representação, quebra do realismo. Essa quebra do realismo, ela é associada muito à manutenção, quer dizer, a quebra com a perspectiva renascentista. Apesar de que, na arte moderna, a gente vê que alguns artistas trabalham a perspectiva, mas de uma maneira deformada. Uma experiência instigante é essa proposta aí de cortar a tela, uma tela de cor única, simplesmente com cortes, de Lúcio Fontana. Conceito espacial, espera, o nome do trabalho. Tão simples, né? Que a gente fica se perguntando, poxa, que coisa, mas isso é tão importante. É, porque ao cortar a tela, ele questiona esse suporte bidimensional que carrega toda uma ilusão de espaço, toda ilusão de representação. Então, Lúcio Fontana, ele é um marco também nessa reconfiguração do espaço, né? Nas várias formas de abordar a espacialidade na arte. Já de 1968 e 69, a gente já está tratando aqui da arte contemporânea, a gente vê uma retomada dessas perspectivas ilusionistas num trabalho maravilhoso de Cildo Meirelles. A gente sabe que Cildo Meirelles tem um empenho de construção, de elaboração espacial muito grande. Ele cria instalações maravilhosas, as pessoas têm que estar presentes, as pessoas têm que interagir para que essa obra se complete. Aqui a gente tem em desenho ocupações, mas que ele também vai realizar uma outra instalação com esses cantos. Esses cantos não têm bailarino inicialmente, né? Eles estão na galeria para uma experiência corporal, um adentramento do espectador. E acontece de Deborah Coker, né? Essa coreógrafa maravilhosa, ela vê a exposição e diz: "Ah, Cildo, eu quero dançar nesses cantos." E aí ela realmente cria um trabalho, né, de dança, coisa linda, né? Um trabalho que parte das artes plásticas, dentro de uma ideia de instalação, não escultura, mas instalação, pintura expandida. E aí vem a dança e ocupa esse espaço. Então, a gente está vendo esses cantos de Cildo Meirelles ocupados por Deborah Coker, em 2002. Dentro dessa leva de artistas modernos, existem os artistas que vão trabalhar a perspectiva, sim, mas não para representar a ilusão espacial, mas para oferecer uma outra proposta de ilusão espacial, que é o caso de Jorge de Quirico. Então, a gente vê aqui Melancolia e Mistério de uma Rua. Então, a partir dessa sequência, esse ritmo de portas,
né, essa linha onde o ponto de... Existem dois artistas brasileiros que na década de 60, eles vão investir numa questão muito forte, que é a participação corporal, sensorial das pessoas nas exposições, podendo operar, podendo tocar, podendo investir de maneira com seu corpo, para que nesse movimento dessa interação sim se complete a ideia da obra de arte. Nesse trabalho de Ligia Clark, Os Bichos, ela realiza com placas de metal, papelão, ele tem dobradiças, né? Então são como esculturas móveis que as pessoas vêm, completam, modificam, participam. Essa ideia de participação, de interatividade, que a gente usa muito hoje no campo da tecnologia, ela existe desde a pré-história, porque no momento que você vê uma pintura, você está interagindo. Então, aqui, você está interagindo fisicamente com seu corpo presencial. E aí, Lígia faz essa maravilha, né? Dessa concepção espacial de seu trabalho, que é uma escultura, que não, que ela pode ser vista de qualquer ângulo, que ela pode ser manipulada e pode ser modificada. O ápice do êxito, eu vou usar a palavra êxito a partir do conceito de êxito de Pareyson, que é o êxito de uma obra, quando ela consegue realizar o máximo de sua potência, mesmo no processo, quando ela está sendo construída, ela consegue manter a tensão dessa criação, desse processo criativo. Então, quando se consegue manter essa tensão criativa, a gente diz que a obra tem êxito, não é o sucesso. Mas o êxito dessa obra está justamente nessa aproximação do público e a interação do público com a obra. Não nos bichos sozinhos lá em cima de uma mesa, mas nessa relação. Um outro artista brasileiro, e esses dois artistas, Ligia Clark e Elliot Sica, são dois dos artistas que marcam, de certa forma, assim, uma passagem do que a gente chama da arte moderna para a arte contemporânea no Brasil. Então, aqui a gente tem um trabalho de Elliot Sica, que chama Cosmococa, que é um projeto de instalação que ele faz. E o Inhotim, o Museu Inhotim, ele monta uma edificação especial para Otsika, com várias salas, e uma das salas é a Cosmococa. Então, você vê que existe uma referência, uma brasilidade pelo uso das redes, e as pessoas vão se envolver com esse espaço. O espaço é muito, é um objetivo para Otsika. Os penetráveis são obras de Oiticica, os parangolés. E aqui a Cosmococa que eu trouxe, as pessoas estão nesse ambiente, as pessoas estão sofrendo sensações, provocações sensoriais e vão interagindo. Essa interação que é o que busca Oiticica na sua obra, essa interação corpo-espaço. Tem também a série Parangolés, do Elliot Sica. Parangolés são roupas, são túnicas, são estandartes, e eles não existem pendurados num cabide. Você pode chegar até numa exposição, uma retrospectiva, uma galeria, e ver os parangolés de Elliot Sica pendurados num cabide. Mas eles estão incompletos, porque para Elliot Sica eles só existem se eles forem vestidos, se eles forem manipulados, se eles forem experienciados. O sentido dessa obra surge da interação do corpo com os tecidos, com as roupas, chamar de roupas, né? Que ele chama de parangolés. É dessa interação que nasce o sentido desse trabalho. Então, Oiticica, ele vai convidar, ele vai trazer o povo do Morro da Mangueira, escola de samba, para vestir os parangolés. Ora, claro
como as pessoas da escola de samba têm esse conhecimento, esse saber corporal, que vem da sua ancestralidade, que vem do samba. Para que melhor corpo para vestir e concluir e tornar mais potente possível esse encontro corpo-objeto no trabalho parangolés, o povo da Mangueira, né? E aqui a gente vê Nildo da Mangueira com Parangolé em 1964. Bom, nessa construção de espacialidade, eu gostaria de citar, já citei, mas eu vou aprofundar um pouco mais agora, sobre um artista, diretor de cinema, chamado Peter Greenaway. O que acontece com esse artista? Ele tem uma formação em arte e ele migra para o cinema, levando todo o seu conhecimento de desenho, de pintura. E aquela relação que a gente estabeleceu lá atrás com o barroco, que o barroco é um momento onde as artes se interpenetram e que, de uma certa forma, as artes contemporâneas que passam pelas tecnologias, por vários meios e vão se reconfigurando a partir dessas passagens, a gente faz essa analogia com o barroco. Então, aqui a gente tem um frame de um filme de Greenaway chamado Prósperos Books, Os Livros de Prósperos. E o que que a gente vê nesse filme quando assiste? A gente vê, em primeiro lugar, uma narrativa que não é sequenciada. Como eu falei para vocês, é uma narrativa cinematográfica fora do padrão tradicional, de começo, problematização, com aqueles pontos de virada até chegar no ápice, em uma conclusão do drama, da história. Então, Greenaway tem uma forma de contar a história, de narrar, onde ele constrói outra temporalidade. Então, já na década de 90, ele utiliza tecnologia no cinema e ele superpõe imagens. Ele conta histórias onde aparecem dentro de um mesmo plano imagens do passado, do futuro, de uma mesma cena que está acontecendo no presente. Aí a gente tem aquela sensação, né, inicial, nossa, que filme confuso de entender, mas não, porque a nossa percepção está muito modulada pela sequência linear da narrativa. E aí ele vai misturar tempos, espaços, técnicas e linguagens artísticas na tela do cinema. É muito instigante para um artista contemporâneo observar mais de perto os filmes de Greenaway. Assim como filmes, exposições de pintura, escultura, instalações, a gente tem uma obra famosa que vale a pena, em outro momento, procurar na internet e dar uma olhada, que são Os 100 Objetos para Representar o Mundo. Então, é uma ópera multimídia. Então, ele é uma espécie de precursor, né, nessa ideia das misturas, das linguagens. E do uso de tecnologias e do uso de imagens antigas misturadas a imagens novas. Ele vai buscar referências de imagem em qualquer lugar da história da arte. Não tem lugar certo. Então, ele constrói coisas extremamente instigantes, com essa sua forma de pensar o cinema e a arte, né? O cinema é muito instigante. E aqui eu trouxe uma cena de o livro de cabeceira, Pillow Book, The Pillow Book. Vocês vão encontrar assim também. Então, a história, uma história de uma menina que tem, japonesa, que tem no corpo escrita e busca um amante, escreve no corpo. Então, a gente poderia contar essa história, mas eu não vou contar essa história. O que eu quero pensar aqui é como ele constrói uma espacialidade no seu filme. Já que a gente está falando espacialidade, eu achei muito importante trazer essa espacialidade do Greenaway. Porque ele trabalha com a perspectiva
e ele nega a perspectiva. Ele trabalha com superposições de imagens, superposições de vídeos, trabalha com uma narrativa não linear, trabalha com a superposição de tempos. E acreditem, a gente consegue muito bem aprender a história, só que a gente tem que fazer um exercício para aceitar uma nova forma de narrar. Mas quando a gente consegue ver, é muito, muito interessante. Então aqui a gente tem uma cena que a gente vê lá atrás, projeções escritas, né? E uma perspectiva acentuada no chão, e traz esse ideograma japonês, que é belíssimo também, como uma figura plástica dentro do filme. Então, fica a indicação, acho que muita gente já viu, né? Mas fica a indicação. Aqui é uma outra cena, como ele coloca dentro da imagem outros quadros inesperados, entendeu? Que fazem parte da compreensão do filme, mas não numa sequência linear da edição tradicional. É uma edição de superposição. Mas funciona muito bem, muito belo, é lindo. Tá? Aqui tem outra imagem. E dentro dessa perspectiva espacial da arte contemporânea, vou recapitular. Onde existe um trânsito de imagens, de uma linguagem à outra. A imagem ocupa um lugar de potência nas passagens. A gente vive um tempo das passagens das imagens. Do cinema, dos vídeos, para a pintura, da pintura para a escultura, da escultura para a arquitetura, por meio da tecnologia. E lembrando que essa ação operacional, essa é uma forma operacional, que pode encontrar um sentido naquele barroco lá atrás do século XVII, que eu mostrei para vocês, o teto da igreja, a pintura de teto de André Pouso, que a gente vê o detalhe onde as colunas vão subindo na arquitetura da igreja, chega um momento, elas começam a ser pintadas, dando a ilusão de que elas existem. Essa ilusão barroca. E aí essa trânsito da pintura para a escultura, os personagens que estão na parede pintados passam a ser esculturas, e isso vai que vai até chegar naquele teto lá em cima que abre para o céu. Então, essa operação barroca de dobra sobre dobra, eu gosto muito de um livro de Deleuze, Leibniz, A Dobra e o Barroco, onde ele vai falar desse barroco que é dobra sobre dobra, que é sempre excesso. Uma coisa desliza pela outra. Para a gente retomar uma imagem, uma ideia, para olhar algumas produções contemporâneas. E aqui eu trouxe para vocês um trabalho super conhecido, né? Que é um trabalho do século, final do século XVIII, de Jacques-Louis David, A Morte de Marat. Marat é um líder da Revolução Francesa. Ele é assassinado na banheira. É uma representação extremamente realista, maravilhosa, né? A gente tem uma técnica incrível desse artista e é um clássico dentro da história da arte. E eu trouxe Marat para a gente ver o trabalho que Vicky Muniz faz com inspirado na morte de Marat. Aqui é só um dos trabalhos do projeto Lixo Extraordinário, que a gente vê no filme Lixo Extraordinário, de Vicky Muniz. E aqui a gente chama isso de quadro vivo, tableau vivant, né? Ele pega o Sebastião, que é um líder também comunitário dos catadores, e ele coloca Sebastião como Marat, como líder revolucionário. E faz essa imagem que está. Ele tira a fotografia e compõe a obra com lixo lá do Jardim Gramacho. A gente vê isso no filme. Marat Sebastião. Mas como é que Vicky Muniz faz isso? Faz de qualquer maneira? Não, gente. É um trabalho imenso. Ele primeiro chega no Jardim Gramacho, ele faz aquela aproximação com as pessoas. Porque quando se trabalha com comunidade, as pessoas precisam confiar
naquela proposta que está sendo levada. E aí, ele passa, como no Barroco, como nos filmes de Greenough, ele passa por várias. A imagem de Vicky Muniz, ele transita por várias linguagens. Não é, é fotografia e, ao mesmo tempo, é composição, e depois é fotografia de novo, e aí vai. Então, esse trabalho, para ele ser realizado, olha como fica. Mais de perto. Todos esses pontinhos que a gente está vendo são pequenos pedaços de lixo. Toda essa composição de volumetria é feita com a colocação de partes desses resíduos na figura e no fundo também, como vocês estão vendo. Vicky Muniz parte da fotografia, ele fotografa o personagem, coloca essa fotografia em alto contraste, projeta essa fotografia num galpão, projeta no chão, e lá no chão ele vai coordenar a feitura dessa composição a partir do lixo. Estando a composição feita com os materiais, de novo ele vai fotografar o trabalho com a câmera de topo, a obra está sobre o chão, e ele tem a obra final aí. A obra final é aquela obra que vai para leilão, que vai, né, se chama a obra de arte, que foi leiloada. Não, a obra de arte que foi leiloada, mas a obra de arte de Vicky começa lá quando ele chega e ele começa a aproximação com a comunidade. Qual é a perspectiva espacial desse trabalho? É o envolvimento tridimensional que ele opera. E a passagem das linguagens de uma para outra, de um meio para outro. Então, esse trabalho é um trabalho também das passagens. O trabalho de Vicky Muniz é o trabalho das passagens. É um trabalho que encontra analogia no Barroco também. Isso é muito claro. Nessa nova configuração espacial que a gente tem na arte contemporânea, mas que já foi, tinha sido anunciada lá na década de 60 no Brasil por Ligia Clark e Hélio Tsica, eu trouxe uma artista que eu gosto muito, que é Rosana Paulino. Rosana é uma artista, eu trouxe até uma pesquinha sobre ela, né? Mas assim, ela é uma artista negra que tem uma produção muito ligada à questão racial, à questão política, à questão social. Rosana, ela é doutora em artes visuais pela ECA-USP e especialista em gravura, e tem um currículo maravilhoso, né? Nessa instalação, Tecelãs, ela é de 2003, a gente vê mulheres como insetos, que vão tecendo cachopas de faiança, se espalham pela sala expositiva e vão se contorcendo para sair dos seus casulos. Então, elas mesmas constroem o fio com o qual elas estão enroladas. Então, o trabalho de Rosana é sempre muito tenso em relação ao corpo feminino, ao corpo negro, à questão social. A gente tem aqui uma forma de colocação do trabalho que não é casual. Essa aglomeração que a gente vê é muito semelhante à aglomeração de insetos no espaço. Então, insetos no canto de uma parede de uma sala, por exemplo. Então, a gente está vendo aqui uma instalação onde o espaço, a gente falou no começo, né, da pintura e suas extensões. Então, esses espaços expandidos, né, que a gente chama de instalação, de Rosana Paulino, eu acho que tem um detalhe aqui, peraí. Olha o detalhe da obra. É maravilhoso, gente, maravilhoso. Para você usufruir dessa instalação, você tem várias formas de distanciamento. Se você está no fim da galeria, você vê de uma maneira aquele acúmulo de insetos no canto de uma parede. Se você se aproxima, você vê o detalhamento do material, a significação dos materiais utilizados, a contorção corporal dessas pequenas figuras femininas, e é muito dramático.
Essa dramaticidade, essa tensão, ela é muito presente no trabalho de Rosana. Eu vou parar um pouco aqui porque tem alguma pergunta aqui, gente. Peraí. Então, Berenice, ela lá de Boquira, ao interior da Bahia, que massa. Ela é minha aluna, viu? E ela pergunta sobre como achar o ponto de fuga nos trabalhos. Então, alguns trabalhos, Berê, têm o ponto de fuga já insinuado, já marcado, ou para representar o espaço, ou para deformar esse espaço. A gente vê isso no surrealismo, por exemplo, Salvador Dalí. Mas outros trabalhos, ele não tem esse compromisso em achar essas linhas, né? Essas linhas de fuga. Você adentra o espaço e seu corpo, sua sensibilidade, seus sentidos, visão, audição, porque as instalações passam pelos sentidos, visão, audição, cheiro, tato, você vai interagir com esses trabalhos e aí você vai criar um espaço dentro dessa interação. Ok? Bom, aqui, gente, eu trouxe um trabalho que é meu, Imanências do Mar, que foi realizado aqui no MAM. A gente está aqui no MAM, né? Que alegria, aqui no Museu de Arte Moderna, para fazer essa transmissão. Esse trabalho é de 2008, foi realizado numa residência artística Sacatá, que fica na ilha de Taparica, com essa foto maravilhosa do meu amigo Vinícius Lima, né, que eu nunca mais vi, Vinícius. E são rabos de peixe, eu trabalhei com 400 rabos de peixe, peixe de verdade, e eles foram colocados em fios, pendurados como aves no espaço do subsolo, na galeria aqui do subsolo do MAM. E o que me deu alegria nesse trabalho, porque ele foi concebido na beira do mar, lá na Sacatá, em Taparica, e eu consegui aqui, junto ao mar, naquela galeria, ter uma espécie de site específico, né, onde esses trabalhos, que têm uma ligação tão forte, foram colocados. E existe uma experiência, a ideia é adentrar esse espaço. As pessoas andavam por entre esses rabos, como por entre pássaros, né? É um convite sensorial e assim, surreal, porque são rabos voadores, né? Então, existe um pouco de surrealismo nisso e um convite a uma experiência sensorial. Um detalhe. E eu trouxe um outro trabalho também, porque eu tenho tido muito interesse em investigar essa questão espacial no meu trabalho. E aqui é uma exposição chamada Insustentável Leveza. Foi realizada em 2013 na Caixa Cultural de São Paulo. E o nome desse trabalho é Mar Absoluto. São imagens de um mar espumante dentro de uma pequena caixa preta espelhada. Mas quando o espectador coloca o rosto na caixa, o seu espaço de visão aumenta dessa maneira e se multiplica dessa maneira. Aí eu gostaria que meu amigo Gabriel soltasse o vídeo, um pequeno vídeo, para a gente ter ideia de como ele funciona dentro do espaço da galeria. Thank you.
Bom, então, esse trabalho, então, ele faz uma operação espacial. Eu tenho me interessado demais por essa questão do espaço. E nessa caixinha preta espelhada, as imagens são reproduzidas infinitamente no jogo de espelho, que ela é muito pequenininha no espaço da galeria, mas quando você coloca o rosto dentro da caixa, não precisa nem entrar, olhou, a imagem se reproduz de um mar borbulhante, né? Que eu eu filmei no fundo do ferry boat, gente, eu vou confessar. É todo mundo bebendo e sambando. Digo, eu vou pegar essas imagens aqui desse fundo, desse motor, desse ferry boat, que é melhor do que nessa farra de domingo de tarde. Então, tá. A gente está aqui conversando, né? Temos muitas pessoas da produção que não estão aparecendo, mas que estão fazendo coisas maravilhosas para acontecer essa conversa. E nós estamos assim com muita vontade que vocês façam perguntas, que vocês coloquem suas perguntas, suas observações aí no chat. Ok? Vou imaginar que eu estou olhando para o rostinho de cada um, sabe? Aqui, ó. Então, assim, só falando, gente, que nessa busca espacial eu também viajo muito pela poesia. E eu estou aqui na mão com o catálogo da exposição, dessa exposição. E eu lembrei, eu fui pegar o catálogo, que eu peguei uma poesia de Cecília Meirelles. E quando eu peguei a poesia de Cecília Meirelles, eu digo, é exatamente isso o meu trabalho, né? Então ela fala assim, vou ler rapidamente, ó. Ela fala, ó, queremos a ilusão grande do mar, multiplicada em suas malhas de perigo. Queremos a sua solidão robusta, uma solidão para todos os lados, que é exatamente o trabalho, né? É uma ausência humana, que é o trabalho, não tem figura humana, que se opõe ao mesquinho formigar do mundo e faz o tempo inteiriço, livre das lutas de cada dia. Então, esse trânsito de imagens, que eu falei do barroco, que existe em muitos artistas, né, atuais, que existe no cinema. Eu citei Peter Greenaway, mas vamos lembrar aqui do filme Dogville, de La Ventre, né? Aquela cenário desenhado no chão. Aquilo é um desenho, um design, não existe cenário, mas você se emociona, a gente sofre com o personagem, né? E passa pela poesia, passa pela literatura, passa pelo cotidiano, né? Essas imagens que passam e ganham potência nas passagens. E por fim, eu queria trazer um outro trabalho também que eu desenvolvi no Instituto Sacatá. Uma segunda vez que eu estive no Instituto Sacatá, e dessa segunda vez eu fiquei com quatro escritores americanos. E eu fiquei muito influenciada pela literatura e fiz um trabalho, não é uma representação do livro, mas é inspirado na insustentável leveza do ser, de Milan Kundera. E fiz uma exposição chamada Insustentável Leveza. Aqui ela está, que é a mesma dessa exposição, só que outro trabalho, porque esse trabalho tem o nome da exposição, Insustentável Leveza, que é o seguinte, eu vou explicar rapidamente. É uma vida, uma instalação. Como acontece essa vida, instalação? Eu estou podendo explicar o trabalho, gente, porque eu não pude fazer isso com todos, né? Mas esse eu posso fazer. A gente pode fazer um videoarte, projetar de várias formas, mas você pode tensionar essa projeção no objeto, no interior de um objeto, numa superfície transparente. E aqui eu coloquei essa projeção numa placa branca, plástica, eu mandei fazer, numa sala escura. Então isso é um convite, é uma experiência também sensorial. Por quê? Quando a pessoa entra na sala, tem a sensação de que tem um buraco na sala e que você tem um buraco para o mar, que você está vendo o mar. E o que tem nesse mar? Uma noiva na água, boiando. Aí vocês me perguntam, o que representa? O que representa? Não representa nada. Não representa nada. Simplesmente olhem o trabalho. Vejam a questão da construção temporal,
da leveza, das tensões, dos contrastes entre peso e leveza nessas apresentações. E, assim, agradeço muito a colaboração desses companheiros que estavam na residência artística lá na Sacatá, porque essa moça é uma escritora, assim, muito branca, com cabelo branco, muito magrinha, disse, olha, eu quero você para ser minha noiva, ela topou, e aí nós fizemos esse trabalho juntas, ok? Desculpa. Então, eu gostaria, gente, de novo, de soltar um pedacinho do filme, agora antes eu respondo a pergunta, né? Tem uma perguntinha, soltar um pedacinho desse filme. Ah, Iago, como que o trabalho de Esche entra na questão da espacialidade? Esse meu filho é terrível, né? Só porque ele é da área de matemática, faz isso comigo. Eu vou responder, viu? Espera aí, Iago. Então, como eu ia falando, gente, eu vou soltar agora um filme, um pequeno filme dessa noiva, para a gente ter uma ideia dessa construção, né, dessa questão de operar o tempo, operar a leveza, o peso. Antes do filme entrar, eu tenho uma pergunta sobre o Escher, que não está aqui nessa fala, mas que foi bem lembrado. O Escher, ele é um holandês, artista holandês, construía espaços imagináveis, imaginários e impossíveis. Ele usa a perspectiva e ele cria espaços impossíveis de serem circulados. Então, ele lida com a impossibilidade do movimento, da circulação, uma espécie de frustração, entre aspas, porque, ao mesmo tempo que é lindo, você não consegue circular naquelas propostas, daqueles caminhos que ele coloca. Ele joga, é um artista que joga com a nossa percepção. É bem lembrado esse artista, o Escher. Estava na minha lista, mas eu tirei pela questão do tempo. Tá? Então vamos soltar um pedacinho desse filme agora, desse vídeo, que a gente vai ver o vídeo, mas foi projetado dessa maneira, porque a imagem foi tomada de topo, e a projeção também é de topo, para acompanhar a mesma sensação, experiência visual. Quem pode soltar?
Então, gente, vocês viram, né, um pedaço do vídeo que foi usado, foi projetado nesse espaço. Como vocês viram na tela do computador, do celular, não é o trabalho final. O trabalho final é a relação desse espectador que está aqui em pé na sala, sua relação corporal com o trabalho. E a provocação sensorial de estar na sala escura e de ter a sensação de que existe realmente um buraco, esse quadro aberto para o mar. Né? As crianças queriam entrar e pular, né? Na hora da exposição. É muito engraçado. As crianças são maravilhosas, né? Então, tudo isso faz parte da pesquisa artística, dos pontos de interesse que permeiam diferentes momentos da vida, né, da produção artística, de muitos artistas. Assim, muitas pessoas eu não citei aqui por uma questão do tempo, mas que eu tenho certeza que quando agora vocês virem alguns trabalhos, vocês já vão ter assim um norte, como eu vou olhar esse trabalho? O que que esse trabalho me oferece de pista para ser olhado? É um trabalho que trabalha a memória, trabalha o tempo, trabalha o espaço, trabalha questões sociais, de que maneira, como relaciona elementos materiais, o que representa esse material nesse trabalho. O material no trabalho tem uma representação, tem um sentido, não vou nem falar representação, um sentido, né? Como o trabalho de Antônio Petkov lá no metrô da República, onde ele coloca Oswald de Andrade projetado num cilindro de aço sobre um tripé de pau-brasil. E aí a gente lembra que ele escreveu o Manifesto Pau-Brasil. Ele é um líder da arte moderna, ele é uma figura importante para trazer essa ideia de Brasil, de brasilidade para a arte. Né? E o pau-brasil é representante disso, além de ser uma madeira forte, né, resistente. Então, de uma certa maneira, somos todos antropofágicos também, né? Temos uma tradição antropofágica na Bahia, na música, com os novos baianos, que maravilha, né? Essa coisa maravilhosa que eles fizeram. Estou misturando tudo, gente, porque é isso mesmo, viu? Mas, enfim, novos baianos, né? Beleza. Então, para finalizar nosso encontro, eu trouxe um trabalho de uma artista de Feira de Santana, Maristela Ribeiro. Maristela é uma artista também que, de uma certa forma, ela é uma excelente pintora, mas ela tem realizado o que a gente chamou aqui de pintura e extensões, né? Essas extensões na sua pintura. E ela também tem realizado essa busca espacial de trânsito de imagens que a gente vê no barroco, no sistema operacional do barroco, a gente vê nos filmes de Greenaway. Eu vejo no meu trabalho também essa busca, e Maristela também. Então, Maristela é uma artista que saiu das telas para uma invasão espacial, uma invasão ambiental, assim, num ambiente maior. Então, Maristela, ela pega uma comunidade chamada Morrinhos, perto de Feira de Santana, e ela vai realizar um trabalho com essa comunidade e produzir imagens em perspectiva ilusionista, só que não é grafite, é fotografia, e vai plotar as casas dessas pessoas com essas imagens. Então, a casa, que é pequena, contida, porque o vilarejo é muito pobre, muito assim, pobre que eu digo, muito sem recurso, né? Mas é maravilhoso, as pessoas são maravilhosas. Ela vai dar uma dimensão de espaço, de possibilidade para essas pessoas. Então, aqui tem uma das casas, antes de fazer essa plotagem, como em Lixo Extraordinário, ela também faz uma aproximação com a comunidade linda, porque se essa aproximação não for linda, não for poderosa, não for competente, todo o trabalho se estraga, não consegue realizar.
E ela consegue, através de oficinas, de produção artística, trabalhar com a comunidade, para que a comunidade vista a camisa do trabalho. Isso é muito importante, é quando a gente trabalha com pessoas. Então, ela prepara essa superfície da casa e plota a superfície da casa com um caminho que é um caminho afetivo para o morador da casa. Quando o morador da casa chega na porta dessa casa, ele vê o caminho que é um caminho de afeto para ele dentro da sua circulação cotidiana. Entendeu? Então, eu acho fantástico. Eu fiquei muito feliz. Maristela defendeu o doutorado lá em Belas Artes. Eu fui da banca. Eu fiquei muito feliz, Mari, se você está vendo, né, de ler o seu trabalho e ver de perto como você, como foi o seu processo de criação. Que bom, viu? Aqui a capa do catálogo, né? Que é o caminho que ele toma para o trabalho. Ela colocou o caminho na porta da casa dele, né? Ele entrando em casa como se estivesse adentrando de novo esse caminho do trabalho. E aqui eu trouxe um mapa não, foto aérea, né, de Morrinhos. Por que eu trouxe? Porque eu identifiquei o seguinte, conversando com ela, a gente também chegou a essa conclusão, né? A Morrinhos é uma ilha cercada de latifúndio por todos os lados. E eu tenho a impressão, ela é uma cidade que fica em torno de uma praça e uma igreja e mais nada. Vocês estão vendo aí, né? Um triângulo. E eu perguntei, Mari, essas pessoas têm quintal? Essas pessoas têm um pouco de terra? Plantam a galinha, ou plantam um tomate, criam galinha, plantam a galinha, ótimo. Né? Ela fez, não, eu vi as casas muito pequenas e com fundo, assim, sem quintal, tal. Então, dentro de uma pequena vila, onde as pessoas são quase que ilhadas, né? E são, eu vejo assim, eu vejo como sufocadas por uma paisagem verde que não lhes pertence, a qual eles não têm acesso nenhum. Como se estivessem espremidos no meio desse verde, né? No meio dessa fazenda, não sei o que é isso. Então, o trabalho de Maristela, ela abre a possibilidade da expansão espacial, colocando esses caminhos plotados, expandindo o espaço das fachadas das casas. O que que esse trabalho tem de político? Como eu vejo, né? O que que esse trabalho tem de social, de político? Tem uma palavrinha chave, que é o motor das transformações. Essa palavrinha, gente, é o desejo. O desejo é muito importante. É como você escraviza uma pessoa, você corrompe seu desejo. Então, ela, de uma certa forma, quando ela deixa as imagens em perspectiva, ampliando esse pequeno espaço urbano, eu tenho certeza que ela está mexendo no desejo de ampliação, de consciência, de direitos dessa população. E isso é um olhar meu. Existem diversos olhares sobre esse trabalho, coisas escritas, né? E eu pensei muito nessa questão do desejo para finalizar esse trabalho, porque ontem eu também estava vendo na televisão um documentário sobre a política higienista do século XIX na Europa, século XX no Brasil, e como os loucos foram levados para os manicômios de Barbacena, em Minas Gerais, para Eugênio Moreira, no Rio. E naquela época, qualquer pessoa era autorizada a olhar para você e dizer: você é louco, lhe enfiar num carro, lhe enfiar num trem, no trem dos loucos, e mandar para o hospício. Então, para os hospícios eram despachados meninas grávidas que os pais queriam esconder, mulheres que tinham algum problema de nervoso, pequenas alterações emocionais que poderiam ser curadas na convivência. E as pessoas foram soterradas nesses hospícios. E aí, para finalizar, né, você falou do desejo. Como você diminui essas pessoas numa condição de nada, você anula o seu desejo. Então,
Essa palavra me veio muito forte para falar e finalizar essa apresentação com o trabalho de Maristela, em que eu vejo essa questão político-social dela provocar, instigar a ampliação espacial e a ampliação do desejo de poder ser algo maior e ter maiores direitos como cidadãos. É isso. Então, gente, eu agradeço a todos vocês. Adoraria ver vocês, né? Mas estou vendo aqui a minha plateia aqui, maravilhosa. Todo mundo de máscara, só eu assim. E parece que eu tenho que ler alguma, responder alguma coisa aqui e ler alguma coisa para deixar uma mensagem para vocês da produção. Vamos lá, então. Uma mensagem. Bom, tem alguma pergunta? Não. Tem muitos comentários no chat, mas não veio nenhuma pergunta. Eu vou ler um texto da produção, né? O MAM é um museu administrado pelo IPAC, Instituto do Patrimônio Artístico e Cultural da Bahia, e este workshop faz parte do projeto Oficinas do MAM BA e tem o patrocínio da Sicoob, seguradora, e do Bancob, através da Lei Federal de Incentivo à Cultura. O apoio do Instituto Sicoob, do Museu de Arte Moderna da Bahia, do IPAC e do Governo da Bahia, e realização da Trevo Produções, da Secretaria Especial da Cultura, do Ministério do Turismo e do Governo Federal. Ok? Então, vocês veem que existe todo um trabalho imenso de produção, de captação, de organização para isso acontecer. Eu quero agradecer o convite à Trevo Produções. Meu contato na Trevo foi Vanessa. Depois descobri que ela foi minha aluna. Que maravilha, né? E a toda a equipe que está aqui juntinho, pessoas maravilhosas, competentes, lindas, que trabalharam para que isso aqui acontecesse. Ok, gente? Obrigada, então. E continua o projeto, né, gente? Com outras atividades que vão acontecer, né? E da oficina de design, não é isso? Oficina de design. E em março, se Deus quiser, vão ter as aulas práticas, né? As oficinas do MAM, viu? Tomara, tá? Eu queria só também falar, né, que eu estou aqui, né, na frente dos trabalhos de Rubem Valentim, lindamente iluminados, né, que compuseram a cenografia dessa apresentação. Agradecemos ao MAM, ao espaço e à possibilidade de montar aqui, né, esse espaço maravilhoso. Ok? Então, beijos, até a próxima!